Tivemos dois animais que acabaram, cavalos, né, avaliados em mais de 200 mil reais, que foram recuperados ontem em Igarapava. Os animais das raças Manga Larga e Quarto de Milha haviam sido furtados em Uaras, na zona rural de Delta, Minas Gerais, na última sexta-feira. Após as informações sobre a possível localização dos cavalos, foi montada uma operação entre as polícias civil e militar dos estados de Minas e São Paulo. Os animais estavam em uma propriedade na zona rural de Igarapava, onde um casal também foi detido, suspeito de receptação. Eles foram encaminhados para a delegacia de plantão de Igarapava. Os cavalos, que estavam em boas condições de saúde, foram devolvidos ao dono.